Fala galera, liga no canal da Curta. Olha só, o Beach Gamer me chama pra fazer uma viagem no deserto. Só que, olha só, não tem ninguém aqui nessa casa. Eu acho que ele me passou o endereço errado. Opa! Ô moço, ô moço. É você, Biti? Você tá afim de uma calabresa? Sai fora, mano. Você tá afim de uma calabresa? Eu não, mano. Eu vou voltar pra casa. Tu me chamou pra fazer uma viagem em busca do quê, Biti? Em busca da outra calabresa. Só tem uma aqui. Não. Vem cá, eu tô até com soluço. Aí, ó. Tô levando minha calabresa. Deixa, calma. Não, mas agora isso aqui parece interessante. Deixa eu pegar essa calabresa aqui. Não, dá pra mim, mano. Tô com fome. Ai, coelho. Corre. Coelho mata. Onde que tem coelho? Ai. Entra aqui, Ah, deixa eu entrar, velho. Deu. Entrou? Onde que tem coelho? Não gosto de coelho, velho. Tá ali fora. Mas é o seguinte, me ajuda a arrumar o carro. Tipo, a gente não precisa de step. Não precisa de step? Não, não precisa de step, a gente só precisa Mas do quê? Tá, a gente Entra. Vai fazer uma viagem no deserto, né, Beach? Oi, sim. É, olha aqui pra mim, Beach. Ô, Lipão. Ah. A gente tá falando de calabresa, né, mas... E essa salsicha aí? Beach, eu acho que eu vou voltar pra minha casa, velho. Eu tô com um soluço, velho. Tu me assustou demais. Ô, Beach, deixa eu te falar um negócio, papi. Peraí, oi. O que tu tá olhando minha calabresa aí, irmão? Olha aqui pra mim. Eu não tô olhando calabresa de ninguém, meu querido. Eu tô pegando gasolina. Ô, irmão. Eu não consigo atirar, velho. Como que eu faço? Tu tem que recarregar com essa coisinha verde aí. Tu tem que equipar ela. Ah, mas calma aí. Tu tá abastecendo, né? Tu tá ali fazendo piada, mas eu tô trabalhando calma. Aqui, ó. Beleza? Eu queria ver a calabresa. Eu tô até dando soluço. Ó, Beach, essa aqui é a nossa casa, então. Velho, essa casa imunda, velho. Tu acha que a vida é só feita de calabresa, mano? Eu acho. Mas é o seguinte, velho. A gente vai sair daqui. A gente tem que fazer uma... Vamos viajar, mano? Exatamente, uma longa viagem. Eu não lembro como é que joga o item fora. Olha a minha mão indo. Ô, Beach, se a gente vai fazer uma viagem, velho, longa, né? The long drive. Eu tô gaguejando, galera. Desculpa, o Beach me chamou no pior dia pra gravar esse vídeo. Agora a culpa é minha. Não, beleza, fica aí. É. Eu vou embora, beleza? Eu não quero mais saber. Beach, tu vai me deixar sozinho mesmo? Vai ter coelho lá. Eu acho que é bom você me esperar. Vai ter coelho. Ô, Beach, tu vai me deixar sozinho aqui, velho. Então Beach. Vem cá. Irmão. Eu tenho que desligar o carro. Eu não lembro como é que desliga o carro. Tu matou o coelho, velho. Vem cá. Vambora. O coelho tá dentro, cara, coelho tá dentro do carro, velho. Eu não sei. Eu não conheço o coelho. Juro pra que eu não conheço. Tu tá vendo esse coelho também ou não? Tô. Mas entra aqui. Vambora. Tá. Tem que ser daqui. Aqui dá muito lag. Sentei. Fecha a porta. Fechei a porta. Meu Deus do céu. Agora o Beach Gamer vai andar com esse caraca. Beach, tu tirou a carteira de motorista, velho. Não sei. Eu tô olhando pra ti. Você é tão bonito. Sai fora, mano. Tu me mostrou a calabresa. Agora tu falou que eu sou bonito, mano. Ai, agora, mano. Ô, Beach, para, velho, eu vou comer essa balinha aqui que eu acho que é bom pra soluço, velho. Em busca do soluço. Vou comer essa balinha aqui, pai. Temos um problema. Tem um coelho aqui, me ajuda a tirar ele. Como eu quero tirar esse coelho? Eu não gosto de coelho. Como que faz pra tirar ele, o Beach? Tá, dá uma andada aí. Entendeu ele, pô? Tô tentando tirar o coelho. Anda com o carro, que eu vou puxar ele. Esse carro não tem teto solar, né? Aí, tirei. Tirei o coelho. Ô, Beach. Oi. Baixa a cabeça que o carro não tem teto solar. Fecha a porta. Um negócio, mano. A gente vai encontrar fantasma hoje. Tu quer encontrar fantasma? Eu acho que tem fantasma. Eu posso tirar o lençol do fantasma? Papo é esse? Quer pegar na minha calabresa? Sai agora fora, quer tirar o lençol entrar. Do fantasma. Eu vou pular do carro, Beach. Eu vou pular do carro, irmão. Você puxou o freio de mão? Quero trocar a marcha pra tu? Ei, Lipão. Calmo. Tá meio estranho isso, essa viagem que não tô... Ah, não! Ai! Ô, Beach Gamer. Para de mexer. Tu não sabe dirigir, mano. A gente vai ir pra onde, mano? Tu me chamou pra fazer uma longa viagem. Eu tô com um soluço. E tu falou que quer ir ver a calabresa, mano. Não tô entendendo nada, velho. Eu só quero que tu pare de pegar no meu câmbio, tá bom? Não vou pegar mais no... Olha aqui, Zé. É pra baixo. Mano, tu não sabe dirigir. Eu não tô vendo ela. Para esse carro aí. Para esse carro que eu vou dirigir. Eu vou dirigir ele. Tá peraí, peraí. Tá peraí, eu vou dirigir. Eu vou te mostrar como tu dirige. Baixa o freio de mão. Pô, para de pegar no câmbio aí, pai. Viu como é bom? Ó, furou o pneu, eu acho. Furou nada. Nossa! Ué, o que aconteceu, velho? Lipão. O meu jogo travou, velho. É, eu acho que tu foi embora. Não, seguinte. Vamos deixar esse carro esportivo, pelo menos. Mano, deixa ele mais leve. Tira o que não precisa. Irmão, como que faz pra tirar o desmonto da porta? Não, porta não, tá louco? Não, porta não deixa. Ué, irmão, é pra deixar o carro tipo safari, mano. Tipo safari, a gente não vai ver as onças? Cara, eu tô com muito medo de ti agora. Ô, Beach, deixa eu te falar um negócio, papi. Você não quer ver a onça?
Eu vou dirigir. Não, eu vou lá te mostrar a onça, velho. Como beleza? É? Não. Me deixa aí, mano. Tu não vai me deixar sozinho. Eu vou. Tu sabe que eu te deixo. Pô, deixa eu dar uma dirigidinha, mano. Nem andei, tá bom, velho. Dirigi. Nem andei, mano. Deixa eu dar um pouco o carro. Tô freando o carro com o pé. Não, deixa o pé aí, mano. Pô, mas, velho, a gente não vai chegar lá, não. Eu realmente... Pô, velho. Dirijo muito mal, Lipão. Lipão, o que eu tô fazendo, Lipão? O carro tá com problema no pneu, mané. No pneu? Pô, velho. Eu acho que não é o problema do carro. Mano, esse carro tá fumegando, velho. Esse carro não tá funcionando, velho. Ele tá com problema na ignição, velho. Meu Deus, Lipão! Beat. Nossa, fui ver a calabresa agora. Calma aí. A gente vai ficar sem gasolina. A gente vai ficar muito sem gasolina. A gente já tá com quase zero. Ele não tá nem com um litro de pão. A gente tem que achar um posto. Senão vai ter que botar tudo de novo. Tá me trolando. Colocando o pé no chão assim, ó. Eu não tô botando. Juro pra ti. Oh. Esse carro é rápido, né? Ué, rapidão, hein? Tu tá pegando 200, mano. Nunca peguei 200. Assim, agora falando sério, a gente precisa muito encontrar um posto, uma casa, alguma coisa que tenha algum tipo de combustível. Ó, a gente tem um barco lá. Tu quer ir no barco ver se tem? Olha lá, vai lá. Ô, Bit, olha aqui, ó. Olha aqui, tá na minha mão. Que não, tô não. A calabresa. Ah, na moral. Dirige então. Deixa eu dirigir então, vai. Vai, linha reta. Tá vendo o barco ali, né? Ai! Lipão, eu tô lá atrás. Calma! Não. Calma. Ai! Pô, a gente tá falou em ET, a gente tá indo pra Marte. Calma. Pra onde? Pra Nártica? Pra Marte, eu tô com um soluço, velho. Liga a luz, tem uma pedra, a gente vai morrer. Nossa! Vai nada, então liga a luz, velho. A gente perdeu uma roda. Tu bateu e a gente perdeu uma roda, Zé. Não. Ah, tu tá de sacanagem, Lipão. Ô, Bit, nossa, tá escuro ainda. Ô, irmão, por que tu não me falou que tinha que ligar a luz, mano? Calma, vou fazer um macaco. Vou achar um macaco aqui, mano. Relaxa. Eu tô dormindo. Não sei se aparece. Não, velho, calma aí, mano. Acende. Já passou o dia. Tá, já. Onde é que tu bateu agora? Eu tive uma ideia, a gente pode pegar o nosso step. Lipão, eu tirei o step. Por que você tirou o step, mano? Você Porque é burro, ninguém velho. Nunca perde a roda. Tu tá entendendo isso? Seguinte, vamos tentar ir até lá. Nossa, a gente só tem que rezar pra ter gasolina. Eu vou procurar gasolina, sai, tá daí. Bom? Eu prefiro procurar gasolina. Gasolina. Mano, só tem coisa vazia. O único que tem gasolina tem óleo misturado. E aí pode dar ruim. Calma, tio. Eu sou mecânico. Eu vou arrumar nosso carro. Procura gasolina, se tu é mecânico, Zé. Calma aí, velho. O único que encontra... Nossa, eu tô rezando pra você. Lipão, não, Lipão. Eu tirei o motor do carro, nossa. Velho. Vocês estão entendendo o que eu tenho que passar pra ajudar a postar vídeo na curta? Eu ia apertar um cano aqui, velho. Tava solto. E o motor caiu, velho. Não, tu tá tirando o... Aí, tá certo. Não, coloquei. Seguinte, Lipão, tu tem uma função. Tu vai sentar aqui atrás e tu vai levar esse galão na mão. Por que eu? Porque tu aqui arrancou as portas. Vai, entra. Não, antes tu tem que entrar no carro. Aqui, isso. Aqui, fica assim, boa. Ó. Isso aí. Tá, eu vi uma casa pra cá. Que tá com... Ai, meu Deus. Caiu, mano, né? Galão. Tudo bem. Eu vou pro outro carro e vou embora, vou te abandonar. Esquerda, tá ali, ó. Tem um posto ali na frente, vocês conseguem ver? É a casa que tá ali atrás, velho. Não tem nenhuma, mas tem um posto aqui. Aonde, velho? Aqui. Não! Não, tô vendo nada. Tem que ter umas coisas boiando, tem um monte de calabresa aqui. Então a gente bateu o carro todo quebrado. Irmão do céu, sai desse carro eu já, eu não consigo, mano. Sair. Nossa, eu botei visão de cima, nunca vi isso. Nossa, porque tem cocô agora no carro. Então o que tu fez? Eu não fiz nada, mano, tu que me levou. Ô, sai do carro, deixa eu dirigir um pouco que tá me dando agonia já. É, atrás, Lipão. A gente tem que ir pra estrada, Lipão. É atrás. Ah, verdade, ó, é uma longa... Entra no carro, velho. Boa, onde que é a estrada? Acho que é reto pra frente. É, reto pra frente. Toda reto a vida frente. Reto? Isso. Ah, eu precisaria os postes na frente. Boa, já vai tirando. Já vai indo pra esquerda. Isso aqui embaixo de mim é a calabresa? Não. Opa, cuidado. Tá de noite ainda pra mim. Tem um posto. Já pra mim. Mas quanto que vai estar a gasolina aqui, mano? O problema não é a gasolina, o problema é o pneu, de abrir o pneu. Que isso aqui? Ó, é melhor do que nada. Deixa eu botar aqui. Vai, é melhor do que nada. Nossa, colocou uma calota, mané. Tem um banheiro aqui se tu quiser usar, tu tava com vontade, né? Vou usar. Sai. Então, peraí. Bora. Pô, essa aqui é a Claudinha. O que que é ali embaixo? Ah, tem uma geladeira. Bom, levar a Claudinha junto, viajar, mano. Mano, mas me diz uma coisa. Você abasteceu o carro ou não? Não dá pra abastecer. A gente tem que achar em container as coisas. Não dá pra abastecer isso daí. Ah, olha atrás, quem que tá atrás? Claudinha. Olha o cão. Responde aí. Eita. Ai, mano, eu falei pra tu olhar pra frente, velho. É que eu tava olhando ali, ó. Eu não sei se tá vendo. Sai fora, mano. Puxa.
Vou fazer um 360 aqui, ó. Não dá, velho. Aqui, ó. Bom que eu tirei o motor, né? Que bom que eu tirei o motor na hora pra parar o carro. Se não... Ô, oh, mano, tu quase me assustou, mano. Eu quase oh. te assustei, eu bati no poste. Eu não sabia ligar o carro. Ah, mano, eu não viajo mais com você, mané. Ó, então é um olhos grande, ou é uma oficina, eu não Nossa, sei. Nossa, que olhos grandes você tem. Ah, obrigado. Que peitoral você tem. Hã? É? Então... Cara, fica. Tu sumiu? Aí, mano. Tu sumiu? Tá aqui, mano. Cara, tu saiu do carro? Eu saí, mano. Cara, eu vou chamar outra pessoa aqui, velho. Beat, parece o Michael Jackson aqui, velho. Oi? Uma pessoa toda de branco. Vai, entra aqui, vamos abandonar essa pessoa. Ô, atropela ela, o Michael Jackson. Nossa, pera. O quê? Ô, vamos roubar esse carro. Entra aqui, ajuda. Entra aqui. Vai, corre, pega aquele carro. Vamos bater nele, irmão. Vamos roubar a roda dele. Então, dá pra fazer o seguinte. Ah, vamos fazer uma emboscada com ele. Eu vou frear, vou fechar ele, tu sai e tu tira a roda. Fechou. É. Mas espera, ele chega mais perto. Filha da mãe. Vamos lá que eu vou. Maldito. Eu vou pegar tudo. Eu vou deixar o carro dele pelado. Nossa, quanto fumaça, tá penada. Pô, ele pensei que ele queria ajudar a gente, mano. Que nada! Ele pegou um carro, não sei como, maneiras proibidas e só foi. Pera aí. Mas Lipão, eu acho que eu achei alguma coisa. Cadê agora? Ah, é uma casa. Achei uma pousada! Talvez, queria achar a mansão, tem uma mansão então, fantasma. Então, igual a tua que você mora, velho, tua mansão. Ah, beleza. É, galera, vocês não sabem, mas o Beat Gamer mora numa mansão. Posso falar o endereço dela? Rua Juscelino Kubitschek, número 2. Cara, isso é uma igreja, isso é uma igreja. Ei, o que tá acontecendo com o carro? O que tá acontecendo com o carro? Deixa eu ver. Ele tá pulando. Tá pulando? Como assim? Que tipo de pulo? Ele tá pulando. Não tem nada aqui. Lipão? Vou te deixar aí, velho. Nossa! Tchau. Vem, tá pé. Fazer um pouco de ginástica. Vagabundo, nossa, não, beleza. Pelo menos eu tenho uma casinha aqui, eu tenho um fogãozinho, beleza? Ai, apareceu uma pessoa aqui, eu atropelei. Ô, me abandonou. O Beat. Você pegou a pessoa e me abandonou aqui. O Beat, eu peguei um novo amigo. Cadê você? Bate na casa com toda a velocidade. Com ele? Tô na casa, pra esquerda. Tá. Esquerda. Tá, Beat. Esquerda, ali à direita, bobão. Quer que eu volte ou não? Claro que eu quero que tu volte. Mas eu tô com uma pessoa aqui, mano. Mas abandona ela aqui, finge que tu vai explorar e me pega e vambora. Vamos estourar esse maluco no meio então, velho. Pode ser, faz o seguinte. Vem aqui, reto em mim aqui. Aqui tem uma pedra. Dá pra ir reto ou não? Aqui, ó. Aqui em mim. Dá pra ir reto mais pra direita? Não, pra esquerda. Ele saiu, esse pangaré, velho. Pô, Lipão, falei que tava atrás de ti, agora tô do teu lado. Tu não tá vindo a casa, bobão? Eu não sei de lado da casa, né? Eu tô muito doido, velho. Esquerda. Isso, reto, nossa. Véi, eu não tô te vendo. Esquerda que é plano. Ah, agora eu tô te vendo. Vem com tudo. Cena de filme, Lipão. Cena de filme, eu vou te abraçar. Vem. Ai! Quebrou a roda, mano. Tu me trollou, colocou uma roda. Eu vou te bater, mané. Ô, eu não vou trocar a roda do carro, não. Troca você. Aí, quer saber? O que que tu vai fazer com o motor? Vai engolir ele? Eu não aguento mais, tá bom? Eu não aguento mais. Ô, Bit, a gente tá perdido no meio do nada, viu? Como que a gente vai sair daqui? Eu não sei. Eu sei que, assim, valeu. Eu vou abrir a tampa do motor, vou deixar sair toda a gasolina, todo o óleo dele. Quero beber, quero tomar. Tudo se vire, eu tô indo embora. Ah, okay? Então tá, mano. Vai, beleza? Pega teu rumo que eu pego o meu, então. Aqui, beleza? Tá. Pá, acabou. Quebrou todo o meu carro, só porque era um carro humilde, não era um Mustangão, beleza? Quer saber, suave. Mano? Eu não quero mais te ver, velho. Tu só me colocou em encrenca, tu me deixou aqui num beco. Cheio de coelho, mano. Não, suave. Eu vou embora, beleza? Eu também. Segue o teu rumo que eu sigo o meu, tá bom? Não me procura mais. Tô indo, beleza? Eu também tô indo buscar meu rumo. Tchau. Não me liga mais, tá? Fechou. É isso, galera. É assim que tem que fazer com a Quirt quando ela te abandona, tá ligado? Fica cagando e mijando no meu carro. Quebra, arranca a roda. Não consegue falar 5 palavras sem soluçar. Eu tô não. Com soluço, mano. Tô passando mal hoje. Tô há 50 minutos soluçando. É, e é assim que eu vou seguir meu rumo. O Beat daquele lado e eu desse. Ó, galera, o negócio é o seguinte. Ai, tô com soluço ainda. Não se esqueça de assistir esse vídeo que tá passando aqui do lado, tá bom? Assista aí o próximo vídeo do canal aqui da Curta. Tamo junto e o Beat, não me procura mais, tá? Não, seguinte, acabou a amizade isso aqui, beleza? Acabou a amizade, velho. Agora é só negócio.